Vamos. Vamos, vamos, vem. Vamos lá, vamos, vem. Vem, rapaz. Vem pra cá, pra cá. Pra cá, não é pra ir pra lá, não. Bora, roda presa. Só não pisa aqui que atola. Vem, Ferrugem. Doidinho daqui. E aí galera, estamos em casa aí já. Bora lavar agora. Acho que nós achou aí. Olha essa grandona aqui logo. Vamos ver o que ela tem pra nós aí. Em cima aqui já dá pra ver que tem uma formaçãozinha de geodo aqui, os cristalzinhos de quartzo aqui. Dá uma lavada bem boa nela aqui. Vou lavar ela aqui e já mostro pra vocês aí. Quem não foi inscrito no canal aí, pessoal, se inscreve e deixa aquele like pra nós aí. Vou dar uma lavada nela aí. Lavar essas outras que a gente achou aí também. Agora eu volto com vocês aí. A gente vê o que que tem nessas belezas, hein? Então galera, tá aí a pedrona. Dei uma lavada nela aqui. Não tá tão bem limpa, porque o certo é a gente lavar com ácido, né? Tem alguns canais aí que o pessoal comenta muito que lava com ácido muriático. Eu não tenho. Eu só lavei com água mesmo, um pouquinho de detergente ali pra dar uma tirar um pouco da terra. Mas já dá pra ter uma ideia do que a gente consegue encontrar aí, ó. Pedrinha bem
bem top, bastante inclusões aí, ó. Aqui tem uma outra formação aqui que parece calcita. Não dá pra ver muito bem ainda, porque ela ainda tá meio suja. Eu vou deixar ela de molho um tempo ali. Aqui tem uma outra formação aqui, que aparentemente ela era, acho que um pedaço de um geodo que foi quebrado. E em cima aqui a gente tem essa formaçãozinha de cristal de quartzo aí. É uma pedra de quartzo, né? Algumas partes cristalizadas aí. Pedra show de bola. Já devo ter passado por cima dela ali, acho que umas 100 vezes, não tinha visto essa pedra aqui ainda. Aí hoje eu bati o olho nela ali e vi que ela tava um pouco solta. Resolvi desenterrar e... aí a surpresa aí, ó. Toco pra caramba a pedra. Deixa eu dar uma aproximada pra ver se vocês conseguem ver bem aí as formações, ó. Tá. A pedra é legal. Dá pra gente estudar bastante aí. Tantas formações que tem a pedra aí. Tem algumas outras pedrinhas que a gente acabou achando também lá. Uns cristalzinhos, ó. Um pedacinho de geoda de cristal aí, ó. Alguns cristalzinhos de quartzo aí. A gente encontra bastante aí, ó. Vocês que acompanham nosso canal aí. A gente tem vídeo aí mostrando aí os achados nossos aí. Mais um outro pedacinho de cristal aí, ó. Quartzo cristalizado. Ágatas a gente acha bastante, ó. As pedrinhas até show de bola. Rolada. Então tá aí, galera. Quem não se inscreveu no canal ainda, quiser se inscrever pra estar dando aquela força pra nós aí, deixa aquele like aí, compartilha com a galera aí para os nossos vídeos aí tá chegando a mais pessoas aí, para dar aquela força pra gente aí tá crescendo o nosso canal aí mais um pouquinho. É isso aí então, valeu. Obrigado para quem assistiu até aqui, forte abraço, até o próximo vídeo.